Michael Drum Summit, um evento 100% dedicado ao mundo da bateria, trazendo todos os lançamentos da Michael e conectando pessoas através do networking. O evento vai acontecer no dia 12 de março, aqui no Território da Música, em São Paulo. E eu vou mostrar para vocês agora um pouco do espaço. Logo na chegada, você vai ver a área de credenciamento e vai ser direcionado à área de networking, onde vai acontecer uma breve apresentação e algumas orientações também. Inclusive, essa área funciona durante todo o evento com um menu exclusivo para a ocasião. Entrando na área de exposição, ainda no térreo, tem o Estúdio A, onde vão acontecer as breves apresentações dos artistas. E você vai poder ver de perto algumas baterias acústicas e eletrônicas. No subsolo é onde tem as salas de test drive, onde você pode conhecer e testar cada produto nosso. Inclusive o Batera Clube, que é um grande parceiro, vai estar presente com uma área dedicada, onde você vai poder tomar um café, tirar dúvidas e bater papo. Uma ótima oportunidade para você ampliar seus conhecimentos e redes de relacionamento. Então, não deixe de participar. Dia 12 de março, das 16 às 22 horas, aqui no Território da Música, em São Paulo. É só clicar no link que aparece na descrição e nos vemos em breve. Valeu!